céu estava pesado. Nuvens espessas cobriam o deserto como um presságio. No silêncio da noite, tochas tremeluziam diante da tenda de Balaão. Ele não era um homem comum. Não era apenas profeta. Era um homem que conhecia o invisível. Mas naquela noite, o invisível o observava. O rei de Moabe, Balaque, enviou mensageiros com ouro suficiente para comprar reinos. Amaldiçoa Israel, o povo que saiu do Egito. Eles são uma ameaça. O ouro caiu diante de Balaão como serpentes douradas. Ele fechou os olhos. O vento cessou. Então a voz ecoou na escuridão. Não amaldiçoarás o que eu abençoei. O chão parecia tremer. Mas quando os mensageiros foram embora, Balaão ainda olhava para o brilho do ouro na memória. Dias depois, ele partiu. O céu estava vermelho como sangue. No caminho estreito entre os rochedos, um ser apareceu, um anjo. Espada desembainhada, fogo nos olhos. Mas Balaão não viu. A jumenta viu. Ela recuou. Foi contra o muro. Caiu ao chão. Balaão, furioso, a espancou. Então o impossível rasgou a realidade. Que te fiz eu para me ferires? A voz não era humana. Era da jumenta. O tempo congelou. Então os olhos de Balaão se abriram. Ele viu o anjo. A espada estava erguida. Teu caminho é perverso diante de mim. O ar ficou pesado como juízo. Balaão caiu de joelhos. Mas arrependimento não é o mesmo que transformação. Altares foram erguidos. Sacrifícios queimavam. A fumaça subia como um pedido sombrio. Balaque aguardava ansioso. Agora amaldiçoa-os. Balaão abriu a boca. Mas o Espírito do Altíssimo tomou suas palavras. Como amaldiçoarei a quem Deus não amaldiçoou? Uma estrela se levantará de Jacó. O rei gritou em fúria. Eu te chamei para destruir. Mas nenhuma força nas trevas pode inverter uma bênção selada no céu. Por fora, Balaão falava palavras santas. Por dentro, o ouro ainda sussurrava. Ele não amaldiçoou Israel diretamente. Fez algo pior. Sussurrou um plano. Se não posso amaldiçoá-los, farei com que se amaldiçoem. Corrupção. E o povo caiu. Sedução e idolatria. No campo de batalha, anos depois, a espada que ele viu no deserto voltou a encontrá-lo. O homem que falava com Deus morreu longe da presença que conheceu. O vento cobriu seu nome com areia. O deserto vazio. Ecoa uma pergunta nas sombras. É possível ouvir a voz de Deus e ainda assim amar o ouro? O deserto já não estava silencioso. Havia risos, música, perfume no ar. Mas por trás da celebração, algo invisível se movia. Depois de deixar os montes de Moabe, Balaão não partiu derrotado. Ele partiu calculando. Se não podia amaldiçoar Israel com palavras, faria algo mais profundo. Ele se aproximou de Balaque e murmurou nas sombras. O Deus deles é santo. Não os ataque de frente. Corrompa o coração deles. O plano nasceu no escuro. Mulheres moabitas foram enviadas ao acampamento. Sorrisos suaves, olhares envolventes. Convites para festas dedicadas a deuses estrangeiros. Israel começou a misturar o santo com o profano. O nome que ecoava era o de Baal. O altar da pureza começou a rachar. Então o céu escureceu. Uma praga caiu sobre o acampamento. O mesmo Deus que transformou maldição em bênção, agora permitia juízo. Corpos caíam, choro ecoava. O peso da santidade se manifestava. Não foi uma espada inimiga, foi consequência espiritual. Em meio ao caos, um homem se levantou. Finéias, tomado por zelo ardente, atravessou a corrupção com uma lança. O ato foi duro, foi extremo. Mas a praga cessou, o silêncio voltou. O plano das trevas havia causado estrago. Milhares morreram. E o nome por trás da estratégia foi revelado. Balaão. O profeta que ouviu Deus, mas ensinou o caminho da queda. Anos depois, na guerra contra Midian, ele caiu à espada. Não morreu como herói, nem como mártir. Morreu como advertência. O vento sopra sobre o acampamento restaurado. Uma pergunta ecoa. O maior perigo não é o ataque de fora, mas a corrupção que entra disfarçada. O campo de batalha ficou para trás. A poeira assentou, o corpo caiu. A espada silenciou a carne. Mas a história não terminou ali. Quando o último suspiro deixou o peito de Balaão, o véu entre os mundos se abriu. Ele não sentiu o chão, sentiu o vazio. Sombras se moviam ao redor. Vozes que não eram humanas sussurravam. Tu falaste com o Altíssimo, mas negociaste com o ouro. Uma luz surgiu ao longe. Não era suave, era intensa, pura, implacável. Diante dele não havia trono de homens. Havia presença. A mesma presença que um dia lhe disse: Não amaldiçoarás o que eu abençoei. As palavras ecoavam agora como sentença. Cenas começaram a surgir ao redor dele. O anjo no caminho, a jumenta falando,
As profecias sobre a estrela que viria, cada oportunidade, cada aviso, cada misericórdia. E então, o sussurro que destruiu milhares. Uma voz como muitas águas ecoou. Tu conheceste minha voz, mas amaste o preço da injustiça. As sombras ao redor não tinham autoridade. A condenação não vinha delas, vinha da verdade. Balaão caiu de joelhos. Eu profetizei em teu nome. Mas o eco respondeu. Sim, mas teu coração nunca me pertenceu por inteiro. No invisível não existem máscaras. Não existe reputação. Não existe aplauso. Apenas intenção. E o maior julgamento não foi o da espada que o matou, mas o das escolhas que ele fez quando estava vivo. O deserto reaparece. Uma estrela brilha no céu, lembrança da profecia que ele mesmo declarou. Uma estrela procederá de Jacó. Mesmo um homem dividido pode anunciar verdades eternas, mas anunciar não é o mesmo que viver. A tela escurece. Uma frase surge. O dom pode impressionar os homens, mas é o coração que responde diante do Eterno.